faremos uma entrada impactante. Eu tenho a impressão que eles nunca viram um espetáculo por lá. Instinto público deste lugar, aonde o vento faz quadrado. Viemos das asas do destino e do diabo, para suas botas encontrar. Eu que achei que o último vilarejo era parado demais. Vamos montar o palco e esperar. Não vai aparecer ninguém, velho. Esse lugar tá é morto. Por que não ficamos aqui? Porque aqui não tem público. Chega de fazer espetáculo pros abutres. Mas você é um artista ou o quê? Um milagre. Vamos ver o que tem dentro das casas. Ninguém vai entrar na casa de ninguém. Nós viemos fazer um espetáculo. Porque nós somos artistas, nós não somos salteadores. Você acha que a gente deve ficar aqui? Se a gente vai ficar aqui, precisamos cuidar desse lugar. Os papéis vão escolher os atores dessa vez. Vamos comer os abutres antes que eles comam a gente. Um faroeste de palhaços. Os papéis foram mal distribuídos. É duro, mas é preciso aceitar. Quase de volta um cabaré.